O representante do sindicato patronal e também dos funcionários do comércio não entraram em acordo na assembleia realizada. Sobre este assunto, nós vamos conversar agora com o presidente do sindicato patronal, Claudinei Herrera. Claudinei, como que está então a situação desta assembleia e para entrar então no acordo nessa nova decisão de vocês? Nós ainda, a parte patronal, nós estamos ainda querendo negociar o banco de horas para todo o comércio de Umuarama. Isso, lógico, que serve beneficiário as grandes empresas que estão vindo para Umuarama, né? Até um pedido, nós estamos trabalhando em cima do decreto do prefeito, que dá a condição de abertura total do município, dando isso, a gente está negociando para deixar legalizada uma abertura normal, para o pequeno e o grande trabalhar aqui em Umuarama, sossegado. Então, aqueles que... existem alguns empresários que são contra isso, mas o patronal, ele não pode proibir nada. O patronal tem que dar condições do comércio estar aberto. Então, aqueles que querem abrir, abram. E aqueles que não querem, ficam suas portas fechadas. Acho que todo mundo tem conta para pagar e o importante é nós darmos condições. Então, aqui, essas pessoas que não querem, acho que não sei o que estão fazendo no comércio, trabalhando, sendo empresário. O empresário tem que ser empreendedor, ele está com a cabeça aberta, porque hoje os grandes centros já abram as suas portas. Hoje você vai no mercado em alguma cidade menor do que o Umuarama, em alguns estados, com 60 mil habitantes, o comércio tem mercado que fica aberto a noite inteira. Existe gente comprando, lógico. Não é isso que nós queremos para o Umuarama. Acho que não é isso que nós estamos tentando fazer. O que nós estamos querendo, então, negociar, que está uma demanda maior, é o banco de horas. Nós estamos batendo firme nisso aí e nós, por enquanto, não vamos abrir mão disso, de maneira alguma. Porque eu sei que as empresas que querem vir para o Umuarama trabalhar essas grandes redes precisam disso aí. Vai beneficiar o grande, vai, mas o pequeno também, ele pode até fazer isso, existe uma condições, e a gente até propôs, junto à presidente do sindicato dos empregados, a gente pagaria um bônus para isso, né? E mesmo assim ela não está querendo, está irredutível. E outra coisa, nós também fizemos uma proposta ontem do segundo maior salário do Paraná para que isso aconteça em Umuarama. Então não existe, o patrão não está proibindo, a parte patronal está dando condições e está aberto à negociação, mas infelizmente da parte do sindicato dos empregados isso não está sendo possível. Para entrar então nesse acordo e para todo mundo ser beneficiado, a gente sabe que é necessário então que patrões e também os funcionários sejam beneficiados entre um acordo aí nesse meio. O que está faltando? Olha, como eu disse, ela está irredutível nessas negociações devido a alguns empresários que nós sabemos que está apertando ela para que isso, ela não ceda isso. E eu acho o seguinte, acima de tudo, o empresário tem que estar unido. E essa divisão em Umuarama, como sempre houve, isso aí é que nos desgasta e dá maior transtorno nas negociações. Porque empresários com a cabeça dividida, um pende para o lado, isso prejudica as negociações. Eu acho que o empresário tem que pensar junto, como nós convidamos, fizemos uma assembleia para nós montarmos essa comissão de vários segmentos. Nós não estamos negociando somente o pessoal da diretoria, tem pessoas, empresários fora da diretoria do sindicato patronal, para que participassem dessas negociações, para ver como que é feita essas negociações, porque nós não assinamos nada contra o empresário. É uma base de troca isso. Então, o que ela pede, nós estamos chegando, e o que nós estamos de ela está irredutível, não quer fazer isso. Muito obrigado, presidente. A nova assembleia está marcada então para o dia 15 de outubro. Larissa Fernanda, para o P Notícias.